Para começar a comparação, o Samsung Galaxy M22 é um smartphone 4G dual chip com 16 cm de altura, 7,4 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Moto G31 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,2 cm de altura, 7,4 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o M22 tem tela infinita de 6,4 polegadas, HD Plus e câmera frontal de 13 megapixels. Já na parte da frente do G31, temos display Max Vision de 6,4 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do M22, vem a câmera principal quádrupla, de 48, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G31 traz o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 50, 8 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o M22 foi lançado com sistema Android 11 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o G31 também veio com Android 11 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o M22 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 tera. Do outro lado, o G31 conta também com bateria 5000 e com armazenamento de 128 GB. Expansível até mais 1 tera em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do M22 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com função de modo retrato, macro e ângulo aberto. E os destaques finais do G31 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. Legal, né? Veja as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.